estudantes, bem-vindo a mais uma aula da Robótica Educacional. Eu, professora Emília, estarei com vocês, alunos do sétimo ano, hoje na nossa aula de robótica. Vocês se lembram que na aula passada nós trabalhamos a questão da montagem e na aula de hoje a gente vai trabalhar a outra frente da robótica, que se relaciona à programação. A programação trata-se do que efetivamente? Do que nós conversamos na aula passada, que é aquela inteligência que eu vou dar a respeito de uma montagem. Vocês se lembram que nós usamos na aula passada uma lâmpada para simbolizar essa inteligência. Mas o que seria efetivamente essa programação? Vamos ver. Programação. Computadores funcionam seguindo um grupo de instruções que chamamos de programa. Ou seja, a programação nada mais é do que esse grupo de instruções que é dado para uma montagem ou para um sistema que nós chamamos comumente de programa. Vocês já viram que aplicativos são realizados, são construídos, outros softwares, né, quando é a questão do computador, eles são tratados efetivamente com a questão de um programa específico, um conjunto de instruções que leva a essa questão de executar uma função específica relacionada àquele aplicativo ou àquele software ou àquele programa, certo? Então vamos ver o seguinte, para isso, para construir esses programas, nós temos o quê? Linguagens de programação, vejam lá. São especialmente criadas com conjuntos limitados de comandos para dizer aos computadores o que fazer. Ok, então o que é, na verdade, a linguagem? É a forma que eu escrevo esse programa. Escrevo, professora? Exatamente. Esse programa precisa ser escrito no computador com um conjunto limitado. Vejam só, o que é um conjunto limitado? É uma quantidade específica, né, de comandos, de ordens. Então, assim, não é todas as instruções do mundo, todos os comandos do mundo. É um pequeno conjunto que faz com que essa linguagem funcione. Nós temos muitas linguagens de programação e logo, logo vocês vão ver. Mas vamos ver só assim, inicialmente, alguns tipos. Vejam comigo. A gente tem alguns tipos de programação. Entre elas, essa aqui, ó, a programação em setas. Essa programação em setas, ela é essencial, principalmente para a gente fazer a relação do pensamento computacional, que ele é importantíssimo para a robótica, e fazer o planejamento relacionado às questões de como vou fazer essa programação. Então, eu uso a programação em setas principalmente para planejar, para organizar o pensamento e tratá-lo de uma forma muito efetiva. Então, a programação em setas, ela nos traz o quê? A possibilidade de trabalhar inicialmente com os comandos. Vejam aí, a gente tem quatro comandos na tela que logo, logo a gente vai descobrir quais são eles, ok? Um outro tipo de programação é essa que eu vou mostrar agora para vocês, ó, a programação em blocos. Vejam só, ela tem bloquinhos específicos que tratam cada uma das ações que eu preciso. Vejam ali. Então, eu tenho aqui uma programação em blocos. Observem ali na tela e vamos fazer a leitura desses blocos. Quando a bandeirinha verde for clicada, né? Carro para frente na velocidade 100, duração 1 segundo. Carro para frente na velocidade 100. Duração 1 segundo e carro virar para a esquerda, velocidade 100, duração 1 segundo. Observem efetivamente que essa programação diz o que o carro vai fazer. Que carro? Aqui é uma programação utilizada no M-Designer, que é o programa que dá a nossa inteligência ao nosso Ludobot, certo? Então veja só, o carro é aquele que a gente criou na aula passada, que vai para frente. Então ali ele tem a opção, quando clicada a bandeirinha, né? O carro vai para frente duas vezes e depois vai virar à esquerda. Vejam só que nessa programação eu preciso definir principalmente a velocidade do carrinho e quanto tempo ele vai andar. Então
são sempre variáveis que eu tenho que definir numa programação em bloco. Mas a gente vai aprender mais sobre isso mais para frente. Não se preocupe, hoje a gente só está verificando as várias possibilidades de linguagens. Vejam comigo o seguinte: as linguagens de programação e as suas possibilidades efetivas e como elas funcionam. Acompanhe com o vídeo. Para tudo que fazemos num computador ou smartphone, há algum tipo de código por trás dizendo-lhe o que deve fazer. Mas você já se perguntou como este código é escrito? Assim como existem milhares de idiomas no mundo digital existem toneladas de linguagens de programação diferentes. E são elas que fazem com que grande parte da tecnologia que usamos hoje funcione. Uma linguagem de programação é composta de termos e comandos específicos que são usados para criar páginas web, aplicativos e basicamente qualquer tipo de software. Essas são apenas algumas das linguagens mais populares, mas existem muitas outras. Isso ocorre porque cada uma funciona de forma diferente. Para entendermos isso, vejamos um exemplo. Existem muitos tipos de veículos no mundo, e a maioria pode transportá-lo de um ponto A para um ponto B, mas sua escolha depende de várias coisas. Alguns são mais rápidos, já outros exigem mais habilidade ou treinamento para serem dirigidos. Em certos casos, um veículo pode funcionar melhor que outro, como quando se trata de levar objetos pesados, por exemplo. De um modo geral, todos os meios de transporte podem realizar essas tarefas, mas tudo depende do que você preferir. Essas características também são aplicadas às linguagens de programação. Sem as linguagens de programação, grande parte da tecnologia que usamos todos os dias seria inútil. Porque, simplesmente, elas são as bases de todos os nossos softwares. GCF Global. Criando oportunidades para uma vida melhor. Vocês viram nesse vídeo a quantidade de linguagens de programação possíveis? E ainda mais, existem outras além dessas que nós trabalhamos também a níveis diferenciados, né? Então, além das linguagens de programação que nós podemos utilizar de uma forma mais tranquila, como a linguagem em blocos e a linguagem em setas, ainda tem aí outras possibilidades que, com o passar do tempo, a gente vai desenvolvendo dentro dessas linguagens. Agora eu quero mostrar para vocês o seguinte, que a gente pode aplicar essa linguagem de programação dentro do nosso kit do Ludobolt. Quando vocês estiverem lá na escola, vocês vão poder desenvolver isso com os professores de vocês e programar, por exemplo, um ônibus. Vamos ver ali, ó, na tela? Vamos observar o ônibus em movimento. Eu vou fechar aqui para vocês no detalhe do nosso ônibus. Vejam só, pessoal, aqui a gente tem um ônibus construído com o carrinho do Ludobolt, que é o que a gente já usou na aula passada, lembra? A gente tem aqui, então, o eixo e a roda, certo? Aqui, tá? E a gente tem algumas vigas para fazer aqui essa conexão. Observem que aqui eu tenho o carrinho e aqui eu tenho uma extensão desse carrinho. Aqui é a conexão que a gente já tinha, lembra? Para dar inteligência. Está conectada aqui dentro, ok? E ainda a gente tem os sensores aqui, ó, que é o que a gente vai usar nessa aula e que a gente programou esse ônibus. Então, veja, eu vou ligá-lo aqui, né? A gente tem que ligar para que ele funcione, certo? E vou colocá-lo sobre a linha. E ele vai fazer a leitura dessa linha e vai andar sempre sobre essa linha preta, ok? Por quê? Porque ele faz o reconhecimento da luz e da cor, certo? Agora, como na aula passada, a gente também pode fazer o seguinte, a gente também pode colocar aqui, né, uma fantasia e deixar o ônibus mais com cara de ônibus, certo? Então, ele funciona exatamente da mesma forma, vamos ver? Ele vai fazendo a leitura através do sensor e vai andando sobre a linha preta, certo? Vejam lá,
Quando a bandeirinha for clicada, eu tenho a opção do sempre seguir a linha preta, né? Preto, com velocidade 50. Por que que eu tenho efetivamente essas condições? Eu quero que o ônibus ande sempre na linha preta. Então, eu fiz uma proposição. Então, por isso que eu tenho essa variável sempre. E seguir a linha preto, porque ali nessa opção preto existem cores, vermelho, amarelo e tal, que é a cor da linha que eu coloco. Se vocês observarem o nosso mapa, a nossa linha era preta, por isso que se escolheu ali o preto na velocidade 50. Então vocês observaram que o ônibus estava andando mais lentamente. Se eu quisesse mudar e colocar ele programado para uma velocidade maior, eu teria que alterar a velocidade ali para talvez 200 ou alguma outra coisa. Mas quando a gente está trabalhando com sensor de linha, às vezes a velocidade atrapalha a relação que tem de verificar aqui a linha, o sensor de ler a linha, ok? Pessoal, vamos ver efetivamente aqui no detalhe e quero que vocês reparem então o quê? A linha preta e o sensor, combinado? Vamos lá! Então, vamos ver aqui. Observem que quanto mais lisa a superfície, mais rápido ele vai andar. E aqui temos uma luzinha, né, azul, que é conforme ele vai lendo a linha. E observem ainda o seguinte, que ele vai corrigindo, né, o próprio caminho dele de acordo com a linha. Certo? Então, isso faz parte da robótica. Combinado? Vamos lá, então. Vamos ver, então, como que vai funcionar o carrinho. Que tal programarmos o nosso carrinho do Ludo para realizar uma ação? Vocês se lembram que, na aula passada, nós tivemos o seguinte. Nós montamos o carrinho e esse carrinho funcionou aqui na aula tranquilamente. Vocês se recordam disso? Ele andou em linha reta. Mas vamos ver como é que essa programação foi feita no computador, lá no programa do M-Designer, que a gente usa para programar o Ludo, o que vocês vão ter a possibilidade de fazer na escola, certo? Vamos ver? Vamos iniciar a nossa programação utilizando o M-Design. A primeira coisa que vamos observar é se o nosso carrinho está conectado ao computador e, em seguida, vamos conectá-lo ao programa. Observe como ficou o nosso programa. Ficou verdinho, certo? Aqui ao lado, nós temos os blocos de programação, que para utilizarmos, basta clicar em cima dele, arrastar para o meio desta tela. Sempre iniciamos com a bandeirinha verde, quando for clicado. Este é o nosso primeiro bloco. Você já colocou a bandeirinha verde, certo? Agora, vamos para o bloco sempre. Encaixe ele aqui embaixo. Se eu quiser excluir um bloco, que não é o que eu vou utilizar, eu clico em cima, arrasto e puxo novamente. Ele foi excluído. Para esta programação, vamos utilizar o bloco espere e vamos modificar 3 segundos. Este segue significa segundos. Então, no bloco IBB, vamos colocar o nosso carrinho em movimento para frente. Observe, carro para frente, velocidade, e eu posso alterar esta velocidade e alterar os segundos também. Assim que eu terminar a minha programação, eu venho em upload do programa e ele será carregado no meu carrinho. Pronto, tudo certo. Agora vamos testar? Pessoal, então vocês viram como que funciona a programação lá no M-Designer. Ali, vocês observaram que a gente fez uma programação para o carrinho só andar à frente, certo? Então, a gente não usou o seguidor de linha efetivamente. Então, o mesmo carrinho que a gente tinha na aula passada, eu tenho aqui, né? E a gente vai ver novamente como que ele
vai executar essa programação que foi realizada ali e demonstrada no vídeo. Vamos lá? Olha lá, vou colocar ele para funcionar e ele vai executar a programação. Novamente. Observem que aqui, esse carrinho, ele não acendeu a luzinha aqui, porque ele não está usando nenhum sensor, e a gente também não usou a palavra sempre. É por isso que ele para, certo? Então, ele não faz aquele movimento contínuo que o ônibus fazia, ele sempre vai parar. Então, olha lá, eu coloco ele aqui, ele executa a programação, e ele para ao final dessa programação. Certo? Se eu tivesse colocado aquela variável sempre, ele continuaria andando, né, até eu desligar. Então vejam só, essa é a diferença principal entre programar em linha reta e programar com o sensor de linha que era o nosso ônibus. Agora eu quero que vocês observem ali na tela que nós vamos utilizar uma outro tipo de programação, que é a chamada a programação desplugada. Vocês sabem o que é desplugado? Normalmente, vocês utilizam a palavra plugado, certo? Estou plugado, estou ali conectado à internet e às demais coisas que eu gosto de fazer, né? Afinal de contas, temos essa relação com esse mundo virtual. Mas o desplugado é exatamente ao contrário. É quando eu estou desconectado do computador, mas ele é necessário. Mas por que, professora, que ele é necessário? Para que a gente possa planejar aquilo que nós gostaríamos de fazer com os nossos programas, certo? Então, antes de eu ir para o MDesigner programar, eu preciso saber exatamente o que eu quero que esse carrinho faça. E eu programo isso como? Através dessa programação desplugada, que eu utilizo os seguintes símbolos. Vamos ver? Linguagem de programação em setas. Temos esses comandos aqui, ó. A bandeirinha verde, que é o início. A seta azul para frente. A seta amarela ali com uma quebradinha ali virando à esquerda. E com a seta roxa virando à direita, certo? Observem bem esses comandos, por quê? Porque a gente vai utilizá-los com uma grande frequência. Agora que vocês já olharam os comandos da linguagem de programação em setas, nós vamos utilizá-los aqui na nossa aula. De que forma? Através do nosso desafio 1. Olhem ali, temos a nossa lâmpada, trabalho, movimento, né? E energia. Então a gente está falando do que mesmo? Programação. Veja bem, como que vai ser esse desafio 1? Eu vou convidar vocês a participarem aqui da nossa malha. E para isso, nós vamos trabalhar em conjunto, eu e vocês. Pessoal, vamos ver agora o seguinte. A gente já percebeu que tem aqueles comandos, que é andar para frente, direita, esquerda e a bandeirinha verde, certo? Observem aqui que eu tenho todos esses comandos aqui, né? Bandeirinha verde, direita, esquerda e andar para frente. E observem também que eu tenho uma malha aqui no chão. O que é uma malha? Nada mais é do que uma estrutura quadriculada aonde a gente vai percorrer um comando. Detalhes sobre uma malha. Ela precisa ser sempre quadriculada e cada comando de para frente corresponde a um quadradinho. Mas o comando de virar à direita e de virar à esquerda, eles correspondem apenas um movimento dentro da malha, certo? Ou para a esquerda ou para a direita. Então, sempre quando a gente tiver um para andar, que são as setinhas azuis aqui, a gente vai caminhar sobre a malha. Quando a gente tiver uma setinha de virar à direita, eu vou virar à direita, mas não vou trocar de quadradinho, combinado? Então vejam só, o desafio número 1 é a gente chegar até aquela caixa do Ludo saindo daqui, ó, de fora da malha. Afinal de contas, nós estaremos do lado de fora.
Para isso, a gente precisa realizar uma programação. Que tipo de programação a gente vai fazer? Em setas, realizando um planejamento para depois fazer uma execução, certo? Então, olhem aqui onde eu estou e pensem a respeito de quantas casinhas aqui nessa malha eu terei que caminhar para chegar até ali ao ludo. Combinado? Certo. Pensando sobre isso, eu posso fazer várias programações. Eu quero fazer uma programação aqui com vocês inicial. Primeiro de tudo, quando eu vou fazer uma programação, eu tenho que colocar a bandeirinha verde. Por quê? Porque ela indica o início de uma linha de programação. Depois, eu vou colocar aqui para vocês. Para frente, para frente, para frente. Então, eu fiz aqui uma linha de programação, certo? E vou agora fazer uma execução. Olha lá, eu tenho então o quê? A bandeirinha verde e 1, 2, 3, 4 para frente. Vamos ver. Então, é 1 para frente, 2, 3, 4. Vejam que eu passei na caixa do Ludo e não pude pegá-la, porque para eu pegar, eu tenho que chegar naquele quadradinho. Isso significa que o meu planejamento, a minha linha de programação, não está adequada, ok? Isso acontece durante uma programação? Sim, acontece. São chamados os bugs, quando existe um erro na programação. Então, quando você ouvir por aí, deu um bug, não quer dizer efetivamente que é aquela gíria, mas sim que deu um erro de programação. Combinado? Se você quiser, você pode até pesquisar sobre isso e descobrir por que, que se chama bug, né? Que é inseto em inglês, mas vocês têm que descobrir. Então, eu já vi, observei aqui que 4 para frente, 1, 2, 3, 4, não me dão uma resposta correta, certo? Mas, então eu vou reprogramar essa linha de programação e vou utilizar qual forma para isso? Eu vou retirar aqui e vou fazer uma outra linha de programação. Vou deixar a bandeirinha verde, que é o início, e vou programar da seguinte forma. 2 para frente, ok? 1 para direita, para frente, para a esquerda, e vou colocar mais um à frente. Essa linha de programação ficou bem maior do que a outra, certo? Mas vamos testar. Então temos a bandeirinha verde que indica o início, 2 para frente, 1 para a direita, 1 para frente, 1 para a esquerda, 1 para a direita, 1 para frente. Só que o seguinte, vocês se lembram que o para a direita e o para a esquerda, eles não caminham na malha, eles só dão a direção do corpo da pessoa ou do objeto que está na malha. Combinado? Então vamos lá. Estou aqui na bandeirinha verde e vou andar 1 para frente, 2 para frente e vou virar para a direita. É a minha direita, certo? Vou andar 1 para frente, vou virar para a esquerda e vou andar 1 para frente. Cheguei aqui na caixa do Ludo, consigo pegá-lo e retirá-lo da malha. Agora eu pergunto para vocês, será que essa é a melhor linha de programação? Então vamos ver o seguinte, vou deixar aqui, né, e vou repetir. Vejam lá, para frente, direita, só mudou o corpo, para frente, esquerda, só muda o corpo, para frente. Objetivo cumprido, combinado? Olhem ali na tela a linha de programação. Pessoal, vejam só, observaram essa linha de programação, como que ela ficaria num planejamento? Aqui eu quero destacar com vocês algumas coisas. Vocês observaram que na execução eu fiz para a direita, para a esquerda, até chegar ali naquela caixa, certo? Mas será que essa era a programação mais simples para chegar a essa caixa? Ou havia outro tipo de programação, uma
outro planejamento que eu pudesse executar. Então vamos olhar novamente aqui para a malha, meu ponto de saída, certo? Talvez se eu trocar o meu ponto de saída, por exemplo, para cá, né? E eu andar 3 para frente e 1 à esquerda. Lembrem-se sempre que é a minha esquerda, ok? O que vocês acham? Seria possível 3 para frente e 1 para a esquerda? Vamos modificar aqui essa linha. Então, eu vou tirar aqui o da direita, vou andar 3 para frente, virar à esquerda e andar 1 passo. Será que essa programação aqui também me dá uma possibilidade de chegar até a caixa? Observem que sempre tenho a bandeirinha verde no início e estou modificando. Antes eu saía daqui do meio, agora eu estou saindo daqui do canto. Vou andar então 1, 2, 3 para frente, vou virar à esquerda e vou andar 1 para frente e vou chegar aqui na minha caixa do Ludobolt. Desafio concluído. Observe que as duas programações puderam resolver efetivamente esse desafio. Agora, se você tivesse que realizar uma programação em linha, você conseguiria? Esse é o ponto. Observem aqui, a gente tem muitas possibilidades de resolver um desafio. Essa pegada da resolução de problemas é essencial para o pensamento computacional e para você aprender a programar. Então, toda essa nossa aula aqui, a gente vai utilizar a programação em setas e vai fazer o planejamento efetivo, ok? Agora eu pergunto para vocês, será que para frente, para a direita e para a esquerda é o suficiente enquanto comandos? Será que sim ou será que não? Vamos ver ali na tela o seguinte. Criando novos comandos. Por que eu quero criar novos comandos? Simplesmente porque a gente precisa ter a possibilidade de existir outros indicativos, né? Não só para frente, para a esquerda ou para a direita. Aí vamos ver quais comandos eu criei. Você aí na sua casa, você poderia estar criando o comando que você quisesse, certo? Aqui eu vou criar esses comandos aqui, ó. Os símbolos que vão representar o pular, o pegar, o para trás e o repetir. Vamos ver cada um deles, ó. Para o pular, eu vou colocar uma mola. Para o pegar, eu vou colocar uma mãozinha. Para trás, é uma seta laranja. E o repetir, que é essas duas setas aqui. Vou deixar vocês observarem por 10 segundos para vocês gravarem. Pessoal, agora a gente vai para o nosso desafio número 2. Vejam lá na tela, desafio 2. Também está ali com a nossa lâmpada, que é o quê? De programação e inteligência, certo? Agora olhem para mim. Pessoal, a gente criou novos comandos, entre eles aqui o pular, o pegar, o para trás e o repetir. Agora eles fazem parte da nossa possibilidade de comandos. Por que eu desenhei eles aqui na folha e não fiz uma carta específica? Para a gente saber também que quando a gente está fazendo uma linha de programação, a gente necessariamente não precisa ter cartinhas, né? Ou cards. A gente pode fazer das duas formas, ou desenhando a linha de programação ou utilizando os cards. Então, a gente tem aqui os cards do para frente, a bandeirinha verde, direita e esquerda, e a gente também vai ter cards de molinha, que é o pular, o pegar, que é a mãozinha, o para trás, que é a setinha para trás, e o repetir. Só que hoje, como vocês têm a possibilidade de não ter os cards, né? Então a gente vai fazer desenhando, combinado? Vejam só, o nosso desafio número 2, eu preciso chegar àquela última caixa lá, que é essa caixa aqui do EV3, que é aquele material programável, né? Kit programável de robótica,
que é daquele carrinho maior que a gente viu na semana passada. E eu tenho que pegar o Ludo no caminho. Então não é só chegar lá do outro lado. Eu preciso chegar do outro lado passando por aqui. Olha o desafio, gente. Vamos ver. Qual é o lugar de início para que a gente possa pensar na nossa linha de programação? Porque o que, que a gente fala mesmo? Linha de programação é o momento de planejar e depois realizar a execução dessa programação. Então, temos aqui, ó. Se eu fizer a linha de programação iniciando aqui, certo? E eu quero chegar no EV3, eu poderia fazer uma linha de programação para frente, para frente, para frente, para frente, para frente, para frente e chegar até o EV3, certo? Entenderam, né? Olha lá. Para frente, para frente, para frente, para frente, para frente e para frente. Eu preciso sempre chegar no quadradinho da malha referente que eu quero pegar, certo? Então, se eu chegar até aqui, eu não posso pegar. Eu preciso chegar até o quadradinho efetivo. Combinado? Então, assim, como é que eu vou fazer? Eu fiz o desafio? Cumpri? Não, porque eu só cheguei até lá a maleta do EV3 e não peguei o Ludo. Então, para ficar um pouquinho mais fácil, né? A gente vai começar daqui. Vamos pensar, se eu começar daqui, deste lugar, então a minha bandeirinha de início é aqui. Vamos colocar lá a bandeirinha de início. Porque a gente precisa primeiro programar e depois executar, ok? Eu tenho que ir até lá no EV3 pegando aqui o Ludo. Então, 1, 2, 3 para frente, eu acho. 3 para frente. 1, 2, 3. Pensem junto comigo, tá? Porque não adianta também eu pensar e desenvolver essa relação do pensamento computacional e vocês não. Senão, não vai dar certo, né? Então, 3. Eu vou virar a minha direita, virar à direita, lembrando que o virar à direita, ele não anda nenhum quadradinho, então eu só virei à direita e preciso andar 2 para frente para chegar no Ludo, eu acho, vamos ver, porque primeiro eu faço o planejamento, faço a programação aqui e depois que eu vou executar, então cheguei até o Ludo. O que, que eu preciso fazer ali? Eu preciso pegar o Ludo e levar junto comigo. Então, eu vou utilizar o comando de pegar. Olha lá. Eu vou continuar a linha de programação aqui embaixo. Pegar. Ok? Que é a mãozinha. Aí, peguei o Ludo e vou ter que fazer o quê? Porque eu estou virada para lá. Não estou? Pensem comigo, ó. Vamos testar até aqui aonde a gente chegou. Vamos ver. Bandeirinha verde. 1, 2, 3. Virei à direita. Andei 2. 1, 2. E peguei o Ludo. Só que eu tô virada aqui para trás. Certo? Se eu tô virada aqui para trás, eu preciso fazer o quê? Eu posso andar para frente ou eu posso virar a esquerda. Agora é uma decisão importante, certo? Então eu vou virar à esquerda ou vou andar para frente? O que, que vocês acham que seria melhor para eu completar essa programação? Vamos ver. Pensem. Deu um segundo. Eu acho que eu vou andar para frente, porque eu acho que é mais interessante. Então peguei, andei para frente e aí eu vou virar à esquerda. Viro à esquerda, certo? E continuo para frente. Então aqui, eu andei para frente, virei à esquerda e ainda tenho que chegar lá no EV3. É 1, 2, 3. Vamos ver aqui, ó. A gente tem 1, 2... Opa! Acabou as minhas cartas, os meus cards. O que, que eu posso fazer? Eu poderia desenhar também essa seta para frente. Mas eu vou colocar aqui, ó, para frente. Ah, vocês não esperavam por essa que eu tinha mais uma carta do para frente colada?
Olha lá, para frente. E aí eu vou precisar pegar o EV3, certo? Porque até agora eu só cheguei lá, então eu vou ter que pegar. Então eu vou desenhar mais uma vez a mãozinha. Aqui. Tudo bem que a professora não desenha lá muito bem, mas vamos ver se isso vai dar certo. Vamos testar? Vamos lá comigo. Da onde que eu saio mesmo? Daqui, né? E aí eu tenho que ver lá. Uma, duas, três para frente, vira à direita. Certo? Então vamos ver. Uma, duas, três para frente, virei à minha direita. Depois eu ando duas para frente e eu pego o ludo. E ando mais uma para frente, viro à esquerda e ando mais três para frente. Olha lá. Um, dois, três e pego aqui o EV3. Combinado? Então vejam que eu cheguei aqui nesse último quadradinho. Observe que eu realizar essa programação, fiz o meu planejamento. Vocês poderiam ter feito um outro planejamento diferente desse, certo? Ou ainda menor. Como assim menor? Isso a gente vai ver numa próxima aula a respeito de como diminuir a linha de programação. Mas a gente fez aqui o quê? A linha de programação e testou com os comandos que nós já tínhamos e incluímos um comando novo, certo? Agora vejam, se eu tivesse que substituir algum desses comandos e eu precisaria mudar o meu desafio, se eu quisesse, por exemplo, pegar o EV3, vamos deixar o Ludo aqui, ó, e o EV3 aqui, e vamos pensar sobre uma outra problemática. Se eu quisesse pegar o EV3 lá no final, tendo que passar pelo Ludo, mas sem pegar o Ludo, como é que eu poderia modificar essa programação? Eu poderia alterar este comando de pegar, né, pelo comando de pular. Vamos ver aqui. Então, se eu alterar a programação aqui, ó, para pular e aqui para pular, retirando então, retirando aqui, eu teria o quê? O desafio final ali de que eu não pegaria o Ludo, mas eu só pularia por ele, ok? Pularia por cima. Vejam só, as linhas de programação, elas são construídas de acordo com a nossa forma de pensar e sempre servem para resolver um problema. Qual era o meu problema? Era o meu desafio, chegar até o EV3, passando pelo Ludo e pegando essa caixa. Até aí foi compreendido? Conseguiram entender? Porque, gente, isso é, assim, o básico do básico. Vejam lá. Vamos recuperar a caixa do EV3 que está no final da malha? Já recuperamos, certo? Fizemos o seguinte, passamos pelo Ludo, pegamos ele e recuperamos a caixa do EV3 no final da malha. E utilizamos quais comandos? Esses aqui, ó. Início, para frente, vire à esquerda, vire à direita. Pular, pegar, para trás e repetir. Vocês já guardaram esses comandos aí na cabeça de vocês? Perceberam o quanto eles podem nos auxiliar? E ainda, observaram que a gente pode ter os cards ou a gente pode realizar eles em desenhos. Eu sugiro para vocês fazerem os cards de vocês, porque provavelmente a gente vai usar isso em outras aulas e vocês podem estar utilizando as cartas como eu vou estar aqui. Combinado? Olha lá, vamos ao nosso desafio número 3. Pessoal, o desafio 3 é o seguinte, vamos ver. Desafio de lógica. A gente vai repetir a programação utilizada no desafio anterior, mas não poderá usar a seta de virar à direita. Ou seja, o desafio continua o mesmo. Eu preciso pegar o Ludo aqui e chegar até o final para pegar o EV3, mas eu não posso usar uma seta virando à direita. E agora? Como é que vai funcionar? Por que que a gente diz isso, gente? Porque eu preciso pensar em resoluções de problemas.
A gente estava começando aqui, né? E a gente usava o quê? Uma seta virando à direita. Para cá. Lembram disso? Direita. Aqui, ó. E agora? Eu não posso mais usar essa seta. Como é que eu resolvo esse problema? Se eu estou aqui e preciso virar à direita, mas não posso virar à direita, como é que eu vou fazer? Eu vou virar à esquerda, virar à esquerda e virar à esquerda. Eu cheguei na mesma posição? Deu certo? Então, quantas vezes eu preciso virar à esquerda? 3 vezes. 3 vezes. Então, vamos ver lá. Vamos refazer aqui. Vamos primeiro usar a bandeirinha de início. Eu tenho que andar quantos? 1, 2, 3, igual da outra vez. Porque lembrem-se que eu já tenho essa programação feita, eu já pensei sobre ela. E aqui eu viraria à direita, mas eu não posso mais virar à direita. Eu preciso, então, utilizar uma outra forma. Eu preciso resolver o meu problema de chegar na mesma posição sem virar à direita. Eu precisaria de 3 setas para a esquerda. E aí, eu tenho só 2. Como é que eu vou fazer para ter 3? Da seguinte forma. Eu vou desenhar mais uma aqui. Certo? Porque lembram-se que a gente pode utilizar as nossas canetas aí em casa. Desenhar. Então, 3 à esquerda. E aí eu preciso de mais o quê, gente? Mais 2 para frente. E aí eu vou... 1, 2, vou pegar o Ludo, 2, 3, aqui vou pegar o Ludo, depois vou andar mais 2 para frente, 2 para frente, vou virar à esquerda, acabou os meus cards, eu vou desenhar novamente, virar à esquerda, certo? E vou andar mais 3 para frente. 1, 2, 3. Acabou de novo, professora. E agora? Eu desenho novamente. Vou desenhar agora com a caneta preta, porque o que importa não é a cor efetivamente do desenho, mas o desenho em si. Ok? E aí eu chego lá no EV3. Vamos testar essa programação? Olha lá. Saindo daqui... Então, eu estou na bandeirinha, vou dar 3 para frente. 1, 2, 3, não posso virar à direita, vou virar 3 à esquerda. 1, 2, 3. É isso, certo? E aí, vou andar 2 para frente. 1, 2. Vou aqui abaixar e pegar, porque ali diz pegar. E vou andar 2 para frente. E 2 para frente, eu vou sair da malha. Alguma coisa deu errado. Então, veja, era só 1 para frente. Vamos tirar aqui e vamos colocar aqui, ó. Vamos lá, repetindo. Deu um bug na programação. Repetindo. 1, 2, 3. E aí virou 1, 2, 3. Para frente, 2. 1, 2. Pega aqui. Anda mais 1 para frente. Vira à esquerda, certo? E anda mais 1, 2, 3. E o desafio não está completo. Por que que não está completo? Porque eu não coloquei a mãozinha no final para pegar o EV3, mas eu cheguei até ele, certo? Então, vejam só. Aqui a gente desenvolveu o seguinte trabalho. O trabalho da programação em setas, que junto com o trabalho da montagem da aula passada... nos deu o seguinte, vejam lá na tela, o princípio da robótica, que é o quê? Montagem e programação, que a gente sempre vai ter em mente. Lembre-se sempre que, se você quiser mostrar alguma das coisas que você construiu ou participar da nossa aula, mande lá um e-mail para robotica@curitiba.pr.gov.br. Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje e aprendido aí a programação desplugada.
Até a próxima aula!